Aí, pessoal, nós já estamos aqui na localidade de São Lourenço, mas é Quebradente. E não estamos na Estrada das Tropas, aqui no São Jorge Pedro. Estamos aqui onde o sogro dele tinha uma casa aqui. Ele tinha a plantação dele aqui, ele ficava aqui. Até tem um vídeo que nós achamos uma lata de dinheiro, que era dele. Por supostamente era dele, né? E vamos ver o que nós vamos achar aqui de pertenças. Aí, ó, meus amigos, que ponto estratégico, pai. Alguém escondeu alguma coisa, né, mano? Ô! Aqui, ó, essas três árvores. Esse triângulo aí, né? Imagina, aí dá um baguado, um guardado, né? Opa! E uma dica, pessoal, que queremos dar pra vocês que estão nos assistindo, que moram na nossa região aqui, da Santa Catarina, Sul, né? Que aqui na nossa região, se alguém for, algum tivesse passando na estrada dos tropeiros, for enterrar algum guardado, não procure em pinheiro, que você perde tempo, né, mano? O que mais tem é pinheiro, né? O que mais tem na nossa região é que pinheiro, pessoal. Procure essas árvores grossas, antigas, que nem seu nome, né? Mas vai em árvores antigas, né? Grossa aí, mas não vai em pinheiro, que pinheiro que mais tem na nossa região, né? Vai em gaviroveira, que o pessoal comenta, né? Os antigos, né? É, mas pedra, palmeira, buchaeira, aqueles antigos mesmo, né? Aí isso vai ter sucesso, mas em pinheiro não vai perder tempo, né? Não. E vamos pro vídeo, meus amigos. Vamos colar mais esse vídeo. Um apetite aí, pessoal. Vamos conferindo aí com nós que o mano vai resgatar, né? Mandar um abraço aí para Detectorismo Caucaia, Ceará. Tamo indo longe, né, mano? Graças a Deus, né? Graças a Deus, né? Turma lá do Ceará nos assistindo aí. Muito obrigado. Se inscreva lá, pessoal. Detectorismo Caucaia, Ceará. Não tá tão superficial. Não? É, o mano não vai mais arriscar a superficial. Depende muito do tamanho do objeto. Isso, né? Às vezes é uma coisinha pequena que tá raso, mas marca fundo, né? E às vezes é uma coisa graúda que tá muito fundo. É. Se faria, né? Saiu, bicho, é o objeto aí. Não precisa nem pinpoint. Oi? Não precisa nem pinpoint. Capaz, já apareceu? Já. Ah, meu Jesus amado. Moeda. Sério? Ah, meu, ali, ó. Aí, depois ó. De horas e horas. Aí, ó, pessoal, como é que tava? Aí, ó. Nossa, tá bem. Chico, acho que tem duas moedas. Capaz, estão grudadas? Então desgruda aí pra vocês tiverem pra nós ver. Bem na lenta, hein? E tem duas, pessoal. Nossa, quanto tempo pra soldar mais essas duas, não, mano, não ajuda em nada. Não, descolou, olha lá. Mostra onde que tava. As duas aí. Ó, tem até a marca aqui, ó. Nossa. Ah, vai se encantar, levar pra mais. Nossa, aí ó, pessoal. A escuridão é fogo, nem vai. Aí, ó. Nossa, essa vale um like inicial, dois hein? Dois likes, né, Chico? Oi? Vale dois likes, né? Oh, show de bola, meus amigos. Consegue ver a idade delas, mano? Tenta lavar, limpar aí pra ver as... que idade que é, que faz tempo ou não. Que... Teve um comentário que fizeram que... É porque nós, uma vez, nós estamos no meio do mato, na mata, né? Mas nós fazemos, né, Chico? Não, né? Fomos por tudo, né? Nós só mostramos onde apita, né? Apita, né? Pra mostrar tudo é uma hora de vídeo, né? Só demora. Mas é bom, pessoal, de ter ideia, deixa nos comentários. Comentando aí, ó. Vamos comentando. Cada comentário é eu com o mano que lemos. É. Não, nós mesmo respondemos, se não é eu, é o mano. E se não é o mano, é eu. Daí, nós fazemos questão, pessoal. Vamos dando ideias, dicas aí, como é que é. É que tá irreconhecível, Chico. Meu Deus do céu. Muito detonada. Também quanto tô usando a coitadinha aí, né? Olha. E 90% das moedas em carreiro, né, Chico? Aham. Que o pessoal passa, né? É óbvio, né?
Que nem essas moedas que nós achamos, pessoal, é tudo coisa perdida, né? Não é, tem nada de escondido, né, mano? Opa, que essa... 100 reais, essas coisas. 100 reais, pessoal! Nossa, mãe do céu! É 1940? Não... Então a outra irmã dessa, então, né? Olha onde não, tava casada, que a outra ficou bem boa, né? Aham. E as costas dela apareceram. Aí, ó, pessoal. Já ajudou mais, né? Bem detonado, né? Aham. Que show de bola, né? Tem que limpar bem em casa a outra pra nós ver, né, mano? Opa. Ô, Rob abençoado, né? Show, né, Chico? Vamos pra frente, mano. Tá triste a perna longueira. Quero mandar um abraço pro Alisson, pro Zé Mário, pra Linda, pra Merlin, pra toda a família abençoada que estão sempre nos assistindo, pro Alex, todo o pessoal aí, mano. Muito obrigado por estar sempre com nós aí, nos assistindo sempre, né, mano? Opa! Tá bem superficial, mas também, tá, olha, pessoal. Não, olha, mostra. Olha, pessoal. Olha, dá só aqui só de folha, toma, pessoal. Toma. Pois é um palmo, né? Assim, só de folha, que vai caindo nas árvores com o tempo, né? Quantos anos, né, Chico? Nossa, mãe do céu. Nossa, agora pega no pimpão, tá bem superficial. O senhor, opa, tá aqui. Ué? O que é isso aqui, mano? Meu Deus! Será que é uma... Será que é uma... Ui! Aí, aí, ó! Encantou-se! Aquela lavaita só! Será que é um... Mostra primeiro! De cinta, não? Aquela... Olha, tá tão molinha! Vamos lá! Nossa, mãe, que show de bola ele! Que coisa mais linda! Não sei o que é, nem sonho o que que seja isso! Tem nem noção o que que é, Chico! Nossa, mãe, pessoal, olha! Colar não é, né, Chico? Coisa nem colar, sonho! Não, não é, né? Não! E não, o que que é, Chico? Esse negócio de cinta, uma coisa, mas não é, né? Aí, bom, aí, ó. Calma lá. O que foi? Um barulho no meio do mato. Acho que é o burrinho do seu Jorge, né? Aí, ó. Aí, co... Foi? Mas não faz muito tempo que tá perdido aí. Show de bola, hein, Palito? Nossa, porra, mãe do céu. Uma coisa diferente, né, Chico? Aham, mas nem sei o que que é isso. Se alguém souber, pessoal, deixa nos comentários o que, que pode ser isso, hein? Vamos lá. Focar bem. Mas aí é um material bem sem vergonha. Que, olha o que, que tá batendo no ID, hein? Oh. Batendo ferro, né? Meu Deus do céu. Menos 6, menos 2, menos 1. É, nós só, nós só cavoquemos porque... Nós só cavoquemos porque não tava acusando nada, né? Daí bateu isso aqui. Mas nem sonho o que, que é... Mas já vale o like, pessoal. Olha, olha. Tudo que é achadinho assim é divertido. É. Sinalzinho, hein, pessoal? Sinalzinho aqui, ó. Mandar um abraço aí pra Gilberto Souza, ó. Muito obrigado, meu amigo, por estar sempre com nós, né, mano? É. Show de bola, né? Aí, ó, ele dá um sinal falso, ó. Você bater a bobina, né, na árvore, ele dá um sinalzinho, isso aí. Acontece, né? É. Sinalzinho cravado, hein, pessoal? Esse sinalzinho cravado é promissor, né, mano? Opa. Materialzinho nobre, né? Ah, é. Nobre, né? E não é toda a selva que dá tesouro, né, mano? Não, não. Não é todo mundo que tem a sorte de focalizar um tesouro, né, mano?
água no pimpante. Tomei do lado da raiz aqui, ó. Minha nossa, esse ano aí vai judiar os pernilongos, pessoal. Meu Deus do céu. E você manda comprida as camisetas. Aham. O problema não é os braços, o problema é as orelhas, né? Que se cantando no ouvido, né? É que o Chico falou só de. De folha é um pau, né? Pois é, como. Ah, meu pai, a hora que vai acabar a pilha do pinpoint. Vou trocar a pilha. Enquanto mano troca a pilha aí, pessoal, se inscreva no canal do Detectorismo. Barriga Verde, né, mano? Opa! Barriga Verde Detectorismo. Esse é o nome do canal deles lá, pessoal. Se inscreva no canal dos nossos amigos lá. Os catarinenses aí, Barriga Verde. Nós também somos catarinenses. Somos com muito orgulho uma frente, né, mano? Opa! Nossa cidade tem muitas histórias aí que futuramente aí nós vamos mostrando pro povo que não é. Nós não queremos mostrar tesouros aí, né, mano? Não é bem assim, né? Nós queremos mostrar o nosso lugar aí pra todo mundo aí. Mafra aí tem bastante lugar bonito, né, Paulista? Tesouro é a região, né? Aham. Uhum. Cachoeira. É, e nós queremos mostrar a realidade pro pessoal, pra quem quer entrar no hobby do detectorismo. E aos poucos nós vamos mostrando nossa cidade. Ah, meu Deus do céu. Tá fazendo um poço ali, pessoal. Meu Deus do céu. Que é, mano? Moeda. Ah, merda. Ó, pessoal, no detectorismo moeda você acha bastante, né, mano? Moeda você acha bastante. Nossa. Olha, o que mais tem na nossa região aí. Mal, não, tanto assim, né? Mas, moedinha aí. Getulhão. Nossa. Getulhão. Quanto tempo você é Getulhão? Nossa. Nós achávamos Getulhão, um dia eu reclamei num vídeo, né? Sumiram, né? Nossa! O mano tá tão cara a água na casa dele que nem água não trai mais pra lavar as peças. Em 1949. Show de bola aí, pessoal. Olha, não focou muito, não, também, mas... Também o judiado, ó. Show, pessoal. Aham, e agora vai dar boa. É 20 centavos, pessoal, de 49. Aqui, esse terreno aqui, uns anos atrás, foi circulado muita gente, né, mano? Circulou, né? Nossa, olha, pessoal, não dá o quê? Não dá um quilômetro da estrada, não dá? Capaz, um quilômetro. Dá uns 300 metros da estrada dos tropeiros, né, mano? Lá onde nós estamos, né? Aí tá um pouco mais. Não dá, né? Porque 300 metros é chão, né? Aí, pessoal. Um abraço aí, pô. Josuel Carlos Ribeiro aí, ó. Obrigado por sempre estar com nós, né, mano? Sempre com os comentários, ó. Show de bola. Muito obrigado, meu amigo. Vou mandar um abraço aí, pô. Leonardo Rangel de Campos. De Goitacazes, Rio de Janeiro. Opa. Muito obrigado, amigo, por sempre estar nos assistindo. Muito obrigado, olha. Gratidão, né, mano? Verdade, Chico. Quer mandar um abraço, hein, pô?
para a família Kissel, de Embu-Guaçu, meus amigos. Pô, São Antônio, a Daniela, a Vitória e o Vitor. Muito obrigado, meus amigos, por estar com nós sempre. Turma de Embu-Guaçu, muito obrigado. São Paulo, né, mano? Gratidão, né, Chico? Oh, muito obrigado. Uma vez, não é reino, né? Só o outro. Ali todo o céu, aí, ó. Nossa, mãe. Que é? Moeda? Relógio. Boa, moeda quadrada no caminho, né? Relógio? Nossa, perdi minha água para ajudar aí, né? Em algum lugar. Parabéns. Espera aí. Nossa, aí tá desmontando. Ih, aí, ó. A minha tá acabando. Ah, meu pai do céu. Mostra, Chico. Um relógio? Aham. Mas também você desmanchou tudo. Putz. Só a carcaça do coitado. Uhum. Nossa, aí, pessoal. Que show de bola, hein? Nossa. Porra. Que show de bola, hein? Show de bola, Chico. Temos relógio. Material bom, né? Tá, ó. Uhum. Não dá pra ver o andado. Aí também por dentro tá... Também quanto tempo tá aí, né? Só vale um like aí, pessoal. Boa. Show de bola, hein? Vai, um abraço, pô. Cláudio Mota aí, ó. Muito obrigado. De Guarupava, né? Opa, obrigado. Show, mano. De bola. Muito obrigado, amigo. Por sempre estar com nós. Opa. Aí, meus amigos, nós estamos ficando no final de mais um vídeo. Mais um vídeo, né, Chico? Aham, nós, olha, batimos um tempinho aí, achamos umas moedinhas. Saiu umas moedinhas, né? Aham, mas aqui tá bem preservado, né? Tá, não tem muito lixo, olha. Pô, oh, deu sofrido pra achar três moedinhas, né? O mano já tinha uma dose dupla, hein? Né? Nossa, mãe do céu. Você não conseguiu um relógio, pois, né? Pois é, sem pulseira, pela metade, né? Peleando só com o toco. E mais aquela peça, né, que você achou, não sabemos o que é, né? Pois é, não sabemos se é de uma cinta, mas foi peleado pra achar isso aí, né? E estamos ficando no final de mais um vídeo, meus amigos. Queremos agradecer imensamente a todo mundo que está nos assistindo, esses comentários maravilhosos. E mais uma vez, pessoal, quem quiser participar da nossa rifa, que nós estamos começando a fazer, vamos ver se vai vingar, né, mano? Opa. Eu vou deixar aí no início o link, o número do nosso WhatsApp, hein? Qualquer coisa, entre em contato comigo, pessoal, com nós aí, que nós vamos tentar fazer umas rifas bem legais e para ajudar a pessoa que quer entrar no hobby do detectorismo, né? O futuro, né? Isso. Detectorista, né? Uhum. Mas é isso aí, pessoal. Não vai achando aí, né, mano? Que nem gostamos de bater na tecla, você vai tropicar toda hora e não guardar, daí, porque não é bem assim, você vai achar. Não vai ficar falando, né, sobre isso, né? É. Não, nós queremos mostrar a realidade pro povo. Não vamos iludir ninguém. É, dentro do começo, nós estamos, né? É, nós queremos mostrar que você vai achar uma moeda, que é um prazer imenso achar uma moeda, né? É só quem acha que sabe. Só que a maioria é lacre. Isso, é lacre. Prego, ferro. Prego, e... meu Deus do céu, né? Nós nem mostramos de vergonha, não, né, mano? Senão, olha, é muito vergonhoso. Ah, mas tem lugar que nem lixo acha. Ah, pois é, que nem aqui, tá, até nem prego não achei nada, né? Ah, essas moedas, uhum. Graças a Deus, né? Isso aí, pessoal. Nós só queria mostrar a realidade do detectorismo, né? Pessoal, fica até o próximo vídeo. Se inscreva no canal, né? Deixa aquele like, né? E aciona o sininho, né, Chico? Isso. Fica até o próximo vídeo.